Quem nunca deixou cair uma toalha, ou esbarrou uma escadinha, ou esbarrou alguma coisa num ventilador em rotação e quebrou aquelas paletas que fica no ventilador? Quem nunca fez isso, né? Hoje a gente vai falar sobre isso, galera, sobre ventilador. Beleza, pessoal? Fica com a gente no vídeo aí. Valeu? Não esqueça de deixar seu like no vídeo, se inscrever no canal e compartilhar aí o vídeo se você gostar. Isso ajuda a gente a crescer demais, galera. Vocês não fazem ideia. Tô muito feliz com o canal porque tem crescido bastante. Então, pessoal, a gente vai falar hoje sobre ventilador. Como que o ventilador é necessário numa casa, né? A gente fica imaginando assim, poxa, se tivesse um ventilador, por exemplo, uma casa calorenta, ela tem não tem muita saída de janela, abertura, né, entrada e saída para o vento circular. Então o ventilador hoje é um produto necessário, é um produto de uma necessidade extrema numa casa, entendeu? Porque muitas das vezes você pode até ter o ar condicionado em casa, mas não tem necessidade de ligar o ar porque não está calor para ligar o ar, entendeu? O que precisa realmente é a circulação do vento para poder tornar o ambiente mais gostoso. E o ventilador é o seguinte, ventilador geralmente ele vem de fábrica com uma rotação, tem os motores menores, uma rotação mais lenta, e tem os motores maiores, que é o que mais as pessoas procuram, esses motores maiores. Galera, é o seguinte, geralmente quando o ventilador, quando você está lá mexendo em alguma coisa no seu quarto, aí você joga uma camisa, pega naquelas paletas do ventilador e quebra, ou você pega um cabo de vassoura, sem querer, pega na paleta ventilador e quebra, você pega uma escadinha para subir, alguma coisa tal, bom, você deu algum tipo de vacilo e quebrou o ventilador, quebrou essas paletas. No caso aqui a gente fala paleta, a gente fala aquela peça do ventilador, mas na verdade isso aqui chama-se pá de ventilador, é isso aqui, ó. Isso aqui é uma peça chamada pá de ventilador. Então essa peça quebrou, beleza? Muitas das vezes, na maioria das vezes, 90% das vezes as pessoas jogam fora o ventilador, trocam o ventilador por causa dessa peça que quebra. Mas galera, vou contar uma novidade para vocês, essa peça pode trocar, você pode comprar essa peça aqui separada. As pessoas vêm na loja comprar o ventilador, aí eu pergunto, mas o seu ventilador quebrou tal? Não, é porque bateu um cabo de vassoura nele, quebrou tal, e a gente quer comprar outro. Eu falo assim, mas ele parou de funcionar? Não, ele tá rodando, só que tá aquelas peças que ficam nele lá quebrou e tal. Eu falei, minha senhora, então a senhora não precisa trocar o ventilador. A senhora pode trocar a pá de ventilador. A senhora pode trocar só a pá do ventilador. Ela já vem com os furinhos aqui, ó. Vamos supor que no ventilador seu, esses furinhos não encaixam. Então você vai tirar a pecinha do ventilador, vai colocar aqui e vai refazer esses furos. Pode refazer um aqui, outro aqui e bota por cima, bota a peça por cima dos furos que já vem nessa pá. Essa pá aqui, por exemplo, é uma pá meio universal, ela cabe em 90% dos ventiladores. Existem os ventiladores hoje com uma pá diferente, tem essas de acrílico, entendeu? Tem essas pás de acrílico e tem umas pás que são o desenho de uma asa mesmo assim, mas basicamente é tudo igual. Entendeu? Essa furação aqui, ó, se você for refazer essa furação, ele cabe em mais de 90% do ventilador. Essa pá de ventilador aqui. Então essa era uma dúvida que eu tinha que tirar de vocês, porque é demais, gente. Toda semana vem gente na loja querendo comprar ventilador porque o ventilador estragou. Só que na verdade não estragou, ele quebrou a pá só. Aí você pode comprar. Na verdade você não tem condições de comprar uma pá. Sempre que você for comprar, você vai comprar o kit com as três pá. A loja não vende separado, só uma pá. Porque se vender uma pá para uma pessoa, não vai conseguir vender uma para outra. É difícil. Então você compra já as três pás, as três paletas ou três pá do ventilador para trocar o seu ventilador. Isso é uma coisa que demais, hein? Pessoas com curiosidade na loja para trocar o ventilador, sendo que não precisa. É só mesmo trocar a pá do ventilador. E é uma questão de boa vontade, né, do eletricista para refazer os furinhos aqui e colocar a peça aqui em cima, parafusar para o ventilador tá funcionando. Então isso aí era uma dúvida que eu tinha que falar com vocês sobre ventilador. Outra situação que envolve ventilador é bem mais
comum também, entendeu? Isso acontecer. Geralmente o ventilador vem com uma pecinha dessa no motor, aqui, ó. Essa pecinha aqui chama-se capacitor. Essa pecinha chama-se capacitor. Essa pecinha aqui que é responsável pela rotação do ventilador. Geralmente ela vem de fábrica com a rotação 6 ou 8, o F que fala, entendeu? Geralmente ela vem assim, 6 ou 8. Depois de um tempo, essa pecinha vai estragando, ela não estraga de vez. Muito raro ela queimar de uma vez. Ela vai estragando devagar e o ventilador vai rodando mais lento. Então, galera, muitas pessoas também trocam o ventilador só por causa de um capacitor. Vocês acreditam isso? É verdade. Só por causa de um capacitor, você troca um ventilador. As pessoas vão na loja comprar o ventilador, tira, joga fora por causa de uma pecinha dessa aqui. Então, você, dona de casa, que tá com o ventilador com problema, então sobre a pá é só trocar a pá. Você vai comprar a pá de ventilador e vai trocar a pá que ele tá funcionando normal. E sobre a rotação do ventilador, geralmente é esse aqui, ó, é o capacitor. Ele vem com a numeração 6 a 8 UF. Quando você for trocar, você pode botar uma numeração um pouco maior. Você pode botar até 12 UF. É esse capacitor um pouquinho mais forte. O que que vai acontecer com o seu ventilador? Em vez dele rodar numa rotação, que é a rotação de fábrica, o seu motor tem capacidade de rodar um pouquinho mais forte. Você não vai ter problema nenhum com o seu ventilador de queimar ou de acontecer alguma coisa com o motor. Até 12 UF você pode colocar num motor maior, né? Nesse motor maior de ventilador. Que é 90% dos ventiladores hoje são com motores maiores. Ninguém vai numa loja comprar um ventilador com um motorzinho pequenininho. Ninguém vai. Pessoa quer vento. Então esse é o segredo, galera. Primeiro, troca a pá, se for quebrada a pá do ventilador. Segundo, se o cara falar, o eletricista falar com você que queimou, você não deixa ele jogar fora, arruma outro eletricista. Ou então você, de curiosidade, pergunta: vem cá, e o capacitor? Não é o capacitor que queimou, não? Porque o motor, é muito raro um motor de ventilador queimar. Tem motores de ventilador funcionando aí há 30 anos. Entendeu? Então é muito, muito difícil você ver um motor de ventilador queimar. Muito difícil. Até porque você não usa ele 24 horas. Você usa ele no máximo 8 horas por dia. Às vezes de dia ou às vezes de noite. Entendeu? Então você troca o capacitor. Lembrando que se você botar ou de 6 ou de 8, ele vai continuar rodando normal, ou até para menos. Então você bota um capacitor de 12, de 10 ou 12 UF. Beleza, pessoal? Então essa era a dica que eu tinha que dar hoje, umas dicas comuns e rápidas, mas que vai fazer uma diferença danada na sua vida em relação ao seu ventilador. Não jogue seu ventilador fora. Entendeu? Troca a pá ou troca o capacitor. Beleza, pessoal? E qualquer coisa, deixa seu like aqui, beleza? Deixa seu, seu se inscreve no canal, compartilha o vídeo se você conhece alguém que já passou por uma situação dessa, de tirar o ventilador, jogar o ventilador fora só por causa de uma pá quebrada ou de um capacitor com problema. Beleza? Compartilha o vídeo para nós, ajuda a gente a crescer. Deixa sua mensagem aqui embaixo, se for o caso. E muito obrigado aí pela força que vocês estão me dando, porque o canal está crescendo. E isso, com isso a gente fica feliz, porque a gente sabe que está agregando valor, de certa forma, na vida das pessoas. Beleza? Forte abraço, fica com Deus. E até o próximo vídeo, galera. Valeu, beijão, tchau, tchau.